Fala, turma, bom com vocês? Firme? Se vocês aí tiver um Celtinho, um Corsa, qualquer coisa aí, qualquer carro na verdade, aí tiver com um barulho meio bizarro, parece que vai quebrar tudo. Aqui, ó, vou mostrar pra vocês aqui, virar aqui. Comprei um da marca Zen, muito bom, topzera. E pode ser esse aqui, ó. Esse aqui é o rolamento do tensor. Olha só. Mano, o bicho aqui tava quase travando. Quase que demorou. Entrando com um novo ali. Zen. Muito bom, velho. As coisas dessa marca. Produzido no Brasil. Não sei se é chinês. Não, a indústria é brasileira mesmo. Made in Brasil. Filé. Vamos fortalecer a indústria brasileira, mano. Se os trens são bons, né? Vamos fortalecer. Vamos que vamos. Deixa eu fazer uma revisãozinha aqui no certinho. Bora que bora.